Fala, minha galera do YouTube. São Joaquim do Monte. Cuidado com até umas horas, só que. É boa a pista. Só vem com os carros, ó, desviando os buracos, ó, na contramão. A pista de algodão branco, é. Tá virando algodão branco, olha. Tá. Buraco na terra, essa é, morrendo pra governador. Governador, vamos ajeitar os buracos na pista de hoje, André. É doido, um furadeiro na nave, olha. Via de um caimento de outro. É, galera, não pensei. Até uma sola. Ah, ele tá marrom, né? É isso aí, minha galera. Quem gostar aí do vídeo, curta, compartilha, se inscreva no canal. Beleza? Tamo aqui, nós estamos juntos. Valeu.